que no lo conté a mamá. No será que no lo conté, que me hace acusar, se me plaît. No será que no lo conté. Merci, Mona. No, no, más tarde en la tierra. No será que no lo conté. Fica solo, fico lá, pardon, suma, merci, mona, aka, mona, no aka, lequinaio. Mas sabe que informação nessa locuta? Mas sabe que nessa locuta, mas já não é te, merci, mona, te, pardon. Muito bem, na telefone, mas sabe que merci, kufi. Papa, rappelei, me souci, mas sabe que nessa locuta? Mas sabe que nessa locuta? Mas sabe que nessa locuta, merci, te.